Se você é um fã da franquia Ghost Recon, você deve ter ficado meio chateado com o anúncio ali de que Ghost Recon Breakpoint não vai mais receber conteúdos oficiais por parte da Ubisoft. Mas calma aí que existe uma luz no fim do túnel para quem ainda quer novos conteúdos tanto para Ghost Recon Breakpoint como para Ghost Recon Wildlands. Vamos falar sobre isso aqui hoje. Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Roth e hoje eu vou falar com vocês aqui sobre atualizações não oficiais para Ghost Recon Breakpoint. Mas por que atualizações não oficiais? Para quem acompanha o conteúdo aqui do canal, sabe que a Ubisoft encerrou o suporte a Ghost Recon Breakpoint. Ou seja, nenhum novo conteúdo oficial vai chegar a esse jogo mais. Uma pena, né? Mas, como eu disse, existe sim uma luz aí no fim do túnel. Recentemente eu fiz um vídeo aqui falando sobre o Spartan, que é um mod criado pela comunidade aí para poder reajustar alguns pontos bem específicos e muito criticados no jogo pelos fãs. Ficou excelente, inclusive. E a gente, claro, já está aguardando os próximos aí. Vamos continuar em contato com a comunidade e continuar se unindo para que esses mods continuem chegando, né? Vamos falar sobre isso aqui, mas antes se inscreve aí no canal, ok? Se você é um fã de Ghost Recon, é importantíssimo que você esteja nesse canal. Então seja muito bem-vindo, porque aqui você vai encontrar muito conteúdo sobre essa franquia e outras franquias também, como Splinter Cell, Sniper Elite, Metal Gear e por aí vai, beleza? Segue também lá nas redes sociais para poder conferir mais conteúdos como esse. Vamos que vamos! Senhores, estão fazendo o seu coordenador muito feliz, senhores. Então, senhores, vamos falar aqui mais uma vez sobre os mods. Como vocês já sabem, eu sou um cara que venho dos consoles. Eu sempre joguei nos consoles, né? Eu tive o Atari, o 2600, eu tive um Master System, eu tive o Super NES. Aí, quando chegou na era dos PS, né? Aí eu tive o PS1, PS2, PS3, PS4, enfim, por aí vai. Eu sempre preferi os consoles, mas também teve sempre uma coisa que me chamava muito a atenção nos PCs e que me fazia querer ir para os PCs também, né? Que eram os mods. Essas modificações que a comunidade faz para os jogos realmente são incríveis. Quem já viu os vídeos aí de GTA, os caras transformam totalmente GTA com mods. Fallout, o Skyrim, enfim, vários jogos aí. Os caras fazem praticamente qualquer coisa com esses mods. E aí, em 2020, eu decidi finalmente montar um PC gamer, né, para poder testar alguns desses mods nos games que eu curto. E realmente eu posso dizer que, cara, é bom demais, né? Os mods, eles realmente expandem muito a experiência nos games. Novas skins, gráficos melhorados, novas mecânicas, novos modos de jogo, novas perspectivas de câmera ou até ajustes pontuais ali. Tudo isso são coisas que geralmente a comunidade quer, mas que não chega de forma oficial, e aí a comunidade vai lá e consegue fazer. É incrível. E tudo isso tem chegado também à franquia Ghost Recon, mas aos poucos, né? Porque, como vocês devem saber, a Ubisoft não dá suporte a mods nos games dela. Inclusive, fica aí mais uma pauta pra gente incluir quando a gente for cobrar alguma coisa pra Ubisoft, cobrar esse suporte aos mods aí, né? Que engrandece muito os jogos, além de aumentar bastante a vida útil de cada jogo. O mod mais famoso da franquia Ghost Recon ainda é o mod Heroes Unleashed, que é de lá do Ghost Recon de 2001. Eu já falei sobre esse mod aqui, inclusive, nesse vídeo aqui, vou deixar no card aqui em cima para quem não viu. Eu falo também sobre o Ghost Recon, o primeiro. Aliás, eu tenho uma série aqui no canal falando sobre todos os Ghost Recon. Se você não viu ainda, veja porque vale muito a pena. E esse mod, especificamente, esse Heroes Unleashed, tem uma particularidade sobre ele, porque ele é muitas vezes maior do que o próprio jogo. Imagina, e ele tem, sei lá, acho que 8 GB. O jogo em si tem acho que 1 GB e pouco. E o mod tem mais de 8 GB. Incrível isso. Para vocês terem uma ideia na quantidade de coisas que esse mod traz para o jogo. É muita coisa mesmo.
Então, esse é o mod mais famoso da franquia, mas de lá pra cá a gente teve vários outros, né? A gente teve mod com ajustes pontuais pra Ghost Recon Advanced Warfighter, teve inclusive um mod que deixava o jogo em terceira pessoa, se eu não me engano, no PC ele é apenas em primeira pessoa, e aí tinha um mod que deixava ele em terceira pessoa também. Isso no Advanced Warfighter 2, se eu não me engano, faz tempo que eu vi essas coisas e a memória acaba me pegando aqui, mas enfim... Tem outros mods também para Ghost Recon Future Soldier. Aliás, eu fiz vídeo aqui também falando a respeito do mod que eu mais curto em Ghost Recon Future Soldier. É um vídeo recente, mas vou deixar aqui no card também para quem quiser ver. E mais recentemente a gente teve aí dois mods que eu acho que são os principais aí, os recentes principais, que é o mod que adicionou a câmera em primeira pessoa para Ghost Recon Wildlands e o mais novo que é esse Spartan, que é para Ghost Recon Breakpoint. Como eu disse, infelizmente a Ubisoft não dá suporte a mods nos games dela e isso acaba dificultando muito para os modders, mas se eles já conseguiram fazer esses dois mods que são sensacionais, e aí eu me refiro aqui ao mod de câmera em primeira pessoa para Ghost Recon Wildlands e o Spartan mod para Ghost Recon Breakpoint. Cara, esse modo de câmera em primeira pessoa para Ghost Recon Wildlands, ele ficou sensacional, parece que é uma coisa nativa, parece que já veio com o jogo mesmo. A perfeição incrível, tá aí de parabéns o pessoal. Eu não vou lembrar de cabeça aqui o cara que desenvolveu o mod, mas o cara tá de parabéns porque ficou assim realmente muito bom, uma coisa que a Ubisoft não trouxe pra gente e o cara foi lá e conseguiu fazer. E esse Spartan mod, então, nem se fala, velho. O cara conseguiu reajustar valores ali no TTK em relação à distância, né, da percepção dos inimigos, que eram coisas assim que a comunidade vinha reclamando há bastante tempo. A Ubisoft nunca foi lá, de fato, para poder consertar essas coisas. E o cara foi lá e consertou. Agora tem diferença entre você invadir de dia ou de noite e tal. O jogo ficou bem mais tático. Lógico que ele tem problemas, até porque não é uma coisa oficial, o cara não tem toda a estrutura de desenvolvimento que tem os desenvolvedores da Ubisoft para fazer isso, mas a gente vê que uma única pessoa querendo fazer, o cara senta e faz. Se a Ubisoft quisesse fazer, ela também poderia fazer isso, mas o fato é que os caras não querem, né? A questão é que a gente sabe que a franquia Ghost Recon, ela muito provavelmente deve ficar aí alguns anos na geladeira. Esse ano a gente deve ter aí o Ghost Recon Frontline, mas após ele a gente sabe que o próximo deve demorar para chegar. Então eu acho que a única forma da gente continuar tendo novidade para jogar em Ghost Recon é se unindo e pedindo por mais mods por parte da comunidade, né? Vamos apoiar os modders. A maior parte dos mods, eles são disponibilizados de graça, mas alguns são cobrados, assim, né? Até porque os caras têm bastante trabalho, então vamos apoiar. Sempre que eu tiver alguma coisa para falar aqui sobre novos mods, eu vou trazer para poder a gente apoiar também e tal. Eu sempre digo aqui que é muito importante o feedback de vocês, até porque as ideias para os mods vêm exatamente dos comentários da comunidade, né? Das sugestões de quem joga, de quem conhece o dia a dia do jogo, né? Desse pessoal que pega, joga ali algumas horas e larga o jogo, mas de quem tá jogando ali regularmente, de repente até diariamente, sabe como o jogo se comporta e pode dar um feedback preciso sobre isso. Então comentem aí as suas sugestões, o que vocês acham que poderia ser adicionado via mod que ia melhorar o jogo, né? No caso do Ghost Recon Breakpoint e no caso do Ghost Recon Wildlands também, que ainda tem muita gente que joga. Eu acho que o modo de câmera em primeira pessoa hoje é o que é mais pedido pela comunidade para Ghost Recon Breakpoint, então deixem aí as suas sugestões. De repente eu até posso fazer um vídeo aí com as principais sugestões, vai saber, né? Então é importante que vocês comentem, deixem aí as suas sugestões, beleza? Forte abraço a todos. Foco na missão e até a próxima.